Olá, boa noite. No ar, mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. O porta-voz da Presidência da República, Alexandre Parola, anunciou agora há pouco os indicados pelo governo para líderes na Câmara dos Deputados. A repórter Luana Karen tem informações sobre esse assunto para a gente. Olá, Luana, boa noite. Olá, Roberto. Boa noite a todos. Por meio do porta-voz, o presidente Michel Temer anunciou o deputado Agnaldo Ribeiro, do PP da Paraíba, como novo líder do governo na Câmara. Na mensagem do presidente, lida pelo porta-voz Alexandre Parola, Temer disse que o novo líder vai dar continuidade à agenda de reformas necessárias para a retomada do crescimento. O presidente também agradeceu o deputado André Moura, que ocupava a liderança, pelo compromisso no exercício da função. O presidente Michel Temer também anunciou o líder da maioria. Vamos ouvir a mensagem do porta-voz. O presidente anuncia ainda a indicação do deputado Lelo Coimbra, do Espírito Santo, como líder da maioria na Câmara dos Deputados. Sua reconhecida capacidade de trabalho, experiência legislativa e no executivo serão centrais para levarmos adiante com êxito o diálogo com os deputados da base aliada. O setor público brasileiro registrou superávit primário recorde em janeiro, com mais de 36 bilhões de reais. De São Paulo, o repórter José Luiz Filho traz os detalhes para a gente. Este é mais um resultado que mostra o esforço dos governos federal, de estados e municípios para ajustar as contas públicas. O superávit de 36 bilhões e 712 milhões de reais em janeiro é o melhor resultado para o mês desde 2002. Ontem, o Tesouro Nacional já havia sinalizado que o resultado fiscal do país tem melhorado. A redução das despesas em relação às receitas fez o governo central, que reúne o Tesouro Nacional, a Previdência Social e o Banco Central, registrar o terceiro maior superávit primário da história para meses de janeiro. No mês passado, a economia de recursos do governo central totalizou 18 bilhões 968 milhões de reais, 21,4% acima do registrado em janeiro de 2016, que foi de 14 bilhões 835 milhões de reais. O resultado primário representa o total arrecadado, descontadas as despesas, sem os juros. De São Paulo, José Luiz Filho. A Identidade Jovem já atende quase 40 mil brasileiros. A meta do governo é alcançar 4 milhões e 500 mil jovens até julho. Para isso, a Secretaria Nacional da Juventude prepara uma campanha que vai levar o documento ao interior do país. Ser jovem no Brasil significa ser descolado, criativo, antenado e, acima de tudo, tecnológico, como a Yasmin. Hoje em dia a tecnologia faz muita coisa pela gente. Tipo, quando a gente precisa estudar, às vezes a gente pode pesquisar na internet. Tecnologia, jogos, essas coisas, ensina inglês, ensina muita coisa hoje em dia pra gente. E, bom, é um passatempo assim que a gente precisa bastante. E foi com essa intenção que o governo federal usou a tecnologia para beneficiar jovens de baixa renda. Aí surgiu a Identidade Jovem, ou ID Jovem. O ID Jovem ele proporciona um acesso à meia entrada em todas as atividades artísticas, culturais, esportivas. E ele também tem direito ao passe livre. O que é isso? São passagens interestaduais, ou seja, de um estado para o outro, a cada viagem, a cada veículo, seja navio, trem ou ônibus. Nós temos duas cadeiras que têm que ser reservadas nesses veículos gratuitamente para o jovem. Sendo ocupadas essas duas cadeiras, nós temos direito a mais duas pela metade do preço. A Identidade Jovem está disponível para pessoas entre 15 e 29 anos e que tenham renda familiar de até 2 salários mínimos, independentemente de serem estudantes ou não. O jovem também precisa estar inscrito no Cadastro Único para Programas Sociais do Governo Federal e ter o NIS, o Número de Identificação Social. Através do aplicativo, o smartphone, você basta colocar
ID Jovem, que você consegue baixar o aplicativo. Ele é operacionalizado pela Caixa Econômica Federal, que detém as informações do CadÚnico, de onde nós extraímos os jovens de 15 a 29 anos com baixa renda, e também no site da Caixa Econômica Federal. Jefferson, de 26 anos, já utilizou o programa para visitar amigos e parentes em outro estado e gostou. Eu fui para Minas visitar parentes, né? Então, assim, é bom porque a gente mantém um contato, não fica tão afastado. E olha, um detalhe importante, a identidade jovem tem validade de 30 dias. Após esse período, é necessário revalidar o documento, mas isso é feito pelo aplicativo. Operação Carnaval 2017 vai reunir mais de 6.500 servidores na prestação de serviços em 7 aeroportos do Brasil. Nós vamos então falar com o repórter Ney Pereira, que agora está no Aeroporto Internacional de Brasília. Olá, Ney, boa noite. Olá, Roberto. Boa noite a todos. Aqui no aeroporto de Brasília, o movimento já é intenso nos pontos de check-in. Desde ontem, a Secretaria de Aviação Civil iniciou a Operação Carnaval 2017 nos sete principais aeroportos do país, que são Congonhas e Guarulhos, em São Paulo, Galeão e Cumbica, no Rio de Janeiro, Salvador, Recife e Brasília. A fiscalização é para garantir que as empresas respeitem os direitos dos passageiros. Só nos dois aeroportos de São Paulo, nos dois do Rio de Janeiro e no de Salvador, a estimativa do governo federal é que cerca de 3 milhões de passageiros passem por esses terminais até o dia 6 de março. Junto, esses aeroportos vão ter 950 decolagens por dia. Mais cedo, nós conversamos com o gerente de operações da ANAC, Marcelo Lima, que recomenda que os passageiros façam um check-in com bastante antecedência pela internet ou pelo celular e que cheguem ao aeroporto com pelo menos uma hora de antecedência para voos nacionais e 2 horas para voos internacionais. Outra recomendação é que ao passar pela máquina de raio-x, o passageiro retire todos os itens de metal e o notebook da mochila para facilitar a inspeção. Caso ele tenha alguma denúncia a fazer, pode ligar de graça para a ANAC no telefone 163. Eu volto com você aí no estúdio, Roberto. Tá certo, Ney. Obrigado pelas informações. E o movimento não é só nos aeroportos, não. Já tem bastante gente viajando para o feriadão de carnaval, também pelas estradas do país. Para quem vai viajar de ônibus, a Agência Nacional de Transportes Terrestres, a ANTT, respondeu algumas das principais dúvidas dos passageiros. Confira então uma dessas dicas. Eu pago alguma taxa para alterar minha passagem? Quando a alteração é feita até 3 horas antes da viagem, não há cobrança de taxa, a não ser que a passagem tenha sido adquirida com preço promocional. Nesse caso, há que se observar as regras da promoção. Mas se a alteração foi feita a partir de 3 horas do horário da viagem, a empresa poderá cobrar até 20% do valor da tarifa. Nós ficamos por aqui, podemos voltar a qualquer momento com mais informações ou às 7 da noite na próxima edição do Repórter NBR. Uma ótima tarde para você, continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.